Bienal Global era uma empresa que foi fundada em 1891, é a primeira indústria de chocolates do Brasil. É uma empresa com muita tradição no setor de chocolate. Uma coisa vocês podem ter certeza, todo consumidor que consumir o chocolate Neug Bauer estará consumindo um chocolate de muita qualidade. Desde a compra das matérias-primas até o processo de fabricação e nos cuidados com toda a estrutura de distribuição, nós fazemos com que o nosso produto chegue ao consumidor com a mais alta qualidade. Fomos certificados na norma FSC 22000, uma norma mundialmente reconhecida como uma das mais importantes certificações em gestão de segurança alimentar. Essa conquista reforça a Neug Bauer a qualidade dos seus produtos, processos e relacionamentos com seus parceiros comerciais, valorizando nossas marcas e aumentando a competitividade a nível global. Nossa visão em relação ao futuro é aumentarmos a partir da fábrica que nós temos hoje, com potencial de crescimento muito grande, aumentarmos a nossa distribuição, chegarmos a todo o Brasil, a cada um dos clientes, que são muito importantes no processo de chegada ao consumidor final. E ao mesmo tempo que eu estou adoçando a minha vida e alegrando a minha vida, eu alegro a vida de muitas pessoas. Quando juntamos essa tecnologia com funcionários comprometidos e felizes, conseguimos eternizar também a nossa qualidade. Nossa visão de futuro é continuar investindo nesse negócio, temos certeza do crescimento e do potencial da nossa empresa e dos nossos produtos. E vamos conquistar o Brasil para depois começar, passo a passo, conquistar também outros países na América Latina e quem sabe no mundo.